dia, a arte flamenca conquista cada vez mais o seu espaço no Brasil. Para contar as histórias dessa cultura em nosso país, o Flamenco Brasil foi criado para oferecer informação, entretenimento e democratizar essa riqueza. O primeiro evento do ano, produzido pelo portal, reuniu diversas personalidades do universo flamenco em São Paulo. Este encontro foi um dos primeiros passos para cumprir o objetivo de fortalecer a alma flamenca no Brasil. Comecei a trabalhar com velocidades mais baixas e comecei a perceber que o movimento da fotografia, às vezes, ele era tão interessante ou mais interessante do que o movimento estático. Eu acho que isso é uma coisa que eu acho interessante do ponto de vista de explorar realmente uma linguagem. É como uma pincelada, você vai fazer uma assim e fala assim, opa, essa aqui não ficou boa, vamos tentar uma segunda? E é mais ou menos isso que eu tento assim, transmitir, né, de uma determinada forma o meu trabalho com o Flamengo. Que o Fernando realmente é meu guru no Flamengo, né? Foi o cara que me ensinou mesmo. Primeiro, 12, 1, 2, 3, pá, pá. Sabe, a coisa toda. E adoro a música dele, né? Essa coisa que pra mim é o que também, no meu imaginário, a música tem de mais bacana, que é ecoar, né? Sob a forma de uma tradição e, ao mesmo tempo, ter o artista como aquele que recolhe essa tradição e cria, né, a sua própria versão de estudo, né? Tem um evento que une um trabalho fotográfico desse nível com uma guitarra flamenca, com outros dois músicos acompanhando, no nível que eles são. Com Yara Castro, que é uma super personalidade, acho que dentro do Flamengo no Brasil, né? Foi tudo de bom, sensacional. Um evento como esse é uma reunião, né? Uma reunião das pessoas envolvidas com o Flamengo e para quem gosta de música em geral. Super importante estar trazendo para São Paulo esse tipo de evento, incentivando as pessoas a escutarem, né, terem assim o dom, assim a possibilidade de estar ouvindo um músico, né, desse nível que é o Fernando. Eu acho assim maravilhosa a iniciativa e tomara que tenham muitas outras iniciativas, né? É disseminar a arte, sabe, de maneira profissional, né? Por isso que a gente tem uma equipe bacana, assim, e pessoas que amam a arte, para que tudo seja bem feito. É uma história que foi uma evolução. O site era um blog, depois virou o Flamenco News e depois o Flamenco Brasil. A equipe foi aumentando, a gente foi colocando jornalistas aqui de São Paulo, entrou mais uma colaboradora de Ubatuba, então é um site que está crescendo, a gente está fazendo esses eventos para divulgar a arte flamenca no Brasil, que cresce cada vez mais, cada ano surgem mais marcas de flamenco, mais escolas de flamenco. Vindo para cá foi especialmente para ver a Yara, que foi a minha primeira professora, a Laurita, mãe dela, e ela ao mesmo tempo, o Fernando, que eu vi começando aqui em São Paulo na década de 80, no final da década de 80, e foi uma emoção muito grande ver os dois, né, ela dançando, a produção musical do Fernando, que eu acompanho, mas poder estar perto dele, vendo ele tocar, foi fantástico, né. Oportunidade de se contar um pouquinho da vida de todos nós que temos batalhado tanto, né, para essa entrada do Flamengo de verdade aqui no Brasil. Então, meus parabéns. Eu só tenho a dizer coisas boas e positivas do Flamengo Brasil. Que é envolvido e apaixonado, né? E para todo mundo que reproduz e que faz arte, essa paixão pelo que se faz é o combustível essencial. O site Flamenco Brasil consegue organizar e reunir
todos os eventos, né, no Brasil, que estão acontecendo no Brasil em flamenco. Isso acontece no Japão, esse tipo de serviço acontece nos Estados Unidos, né, acontece em vários países da Europa e por que não aqui no Brasil? O Brasil já tem um nível muito bom, tanto na dança como na guitarra, né, e também no cante. Esse site, além de incentivar novos talentos, né, ajuda a valorizar trabalhos de outros flamencos de outras gerações. Né? Maior felicidade é ver toda a galera do flamenco, que da minha época também, né, que começamos juntos e tal, né, desde que começou a Laurita Castro e tudo mais. Né? Então, grandes referências aqui do flamenco em São Paulo, todas as bailarinas, os bailarinos. Né? Então, para mim, gostei muito, foi muito gratificante essa vinda minha para o Brasil. Fundamental, é um site brasileiro que mexe com uma cultura que não é nossa e que é nossa, porque é claro que a gente faz com todo amor e carinho e coração e se dedica a isso. Então, assim como a festa, o site merece a eternidade. Faz tempo que eu não vejo tanta qualidade, tanto encontro, tanta diversidade de linguagens comungando num só conteúdo.